Fala pessoal, eu sou o Gato Galáctico e hoje é mais um daqueles dias que a gente tem várias encomendas aqui na Mansão Miau. Pois é, essas aqui são elas. E hoje a gente vai abrir junto com vocês. Vamos embora. Bom galera, como vocês podem ver, a gente tem essa caixa preta aqui, essa outra caixa mais comum e tem aquela. Aquela ali é meio misteriosa, hein? Eu acho que tem algo de muito valor ali dentro. Ha ha ha! Olha lá ele, todo distraído, abrindo uma daquelas caixas misteriosas. Dessa vez será o fim do Gato Galáctico. Ele nem sabe que aquela caixa preta é uma armadilha nossa. Quando ele abrir, bom. Podia jurar que alguém tinha falado alguma coisa. Bom, então, vamos abrir aqui a primeira caixa. Eu vou abrir a de baixo. O que será que tem aqui dentro? Vamos descobrir agora. Uou! É uma caixa inteira de bonecos do Gato Galáctico. Olha que da hora! Ai, que felicidade, que alegria! Olha como eu tô feliz. Eita, ele acabou de receber um boneco do Gato Galáctico. Eu quero um. Não, eu que quero. Fica quieto. Eu tô ouvindo coisas. Vocês ouviram também? Bom, galera, mas a caixa que eu mais quero abrir é exatamente... olha lá, é agora! A caixa misteriosa! Deixa eu lá pegar ela! Meu Deus! Olha só pro tamanho disso aqui! Confesso, é uma das maiores caixas que a gente já recebeu aqui na Mansão Miau. O que será que tem dentro? Vamos descobrir agora! Meu Deus, o que é isso? Caraca! Olha só! Nossa! É muito grande! É um urso gigante! Ele não para de sair! Como é que isso tudo come aqui dentro? É o maior urso que eu já vi na minha vida! Como é que isso tudo come naquela caixa? É maior que eu! Bom, galera! Já que ele tem uma cor de doce de leite, eu decidi que o nome dele vai ser Mumu. O urso doce de leite. E ele é o novo morador aqui da Mansão Miau. O que acharam? Mumu, agora tá na hora da melhor parte. Vamos jogar videogame. Eu vou ligar esse jogo aqui. Eu amo esse jogo, cara. Idade 2. Inclusive, você pode jogar. Tô brincando. Você é um urso de pelúcia. Olha, Mumu, você realmente ia gostar de jogar esse jogo. Pena que você é um urso, né? Vem cá. Mumu, se liga só, deixa eu mostrar pra você o Museu de Arte aqui da Mansão Miau. É muito bonito, o que você acha? É óbvio que você não fala, você é um urso de pelúcia. Ha! Olha, Mumu, deixa eu te contar um segredo. Todas as artes aqui foram feitas no Arte Galáctico, sabe? É um programa que a gente tem aqui no Gato Galáctico. Mas essa aqui foi uma fã que fez e ela mandou pra gente. Olha que legal, Mumu, você curtiu? Eu também amei! Ah! E olha só, tem até a assinatura dela aqui, ó. AR. Bom... obrigado, AR, por enviar a fanart do dia aqui no Museu de Arte da Mansão Miau. Obrigadão. O Mumu amou também. Muito obrigado, AR. Mumu, essa aqui é a placa de 10 milhões do YouTube e é a nossa joia mais rara aqui da Mansão Miau. Você curtiu, Mumu? Mas vem cá, Mumu. Tem mais coisa ainda pra te mostrar. Vamos. Vai pra lá. Mumu, vamos fazer um desafio, Mumu. Senta aqui direitinho. Que eu sento aqui do seu lado, tá bom? Perfeito. Ok, Mumu, é o seguinte, a gente vai fazer um Tente Não Rir, desafio impossível, é muito da hora, eu tenho certeza que você vai gostar, né, Mumu? Bom, vamos fazer aqui, vamos tentar não rir com esse ursinho aqui, vai. Olha só. Sim, muito legal, parece você, né? Né, Mumu, né? Eita. Eita, tá aumentando, galera, tá aumentando, olha a velocidade. Meu Deus! Nossa! Mumu, você consegue fazer isso? Você não consegue fazer isso, né? Olha lá, meu Deus! Eu perdi, Mumu. Eu já ri. Você riu também? Não, né? Você é um boneco, né, Mumu? Você é um boneco. Mas vem cá! Meu, ele é gigante, dá até pra dar golpe de judô. Toma essa, Mumu! Vai lá, Mumu! Não é assim, Mumu! Toma essa, Mumu! Tô brincando, viu, Mumu? Eu gosto muito de você. Olha lá! É um urso! Pode ser que seja meu irmão! Precisamos salvá-lo! Vamos lá! Parem agora mesmo! Você vai estragar nosso plano! Aê! Bem melhor assim.
Não, é isso mesmo. Somos nós, a gangue do Gato Lunático. Tire as mãos do meu irmão. Quê? Irmão? Não, isso aqui é só um boneco. É um urso de pelúcia. Ataquem ele. Ah! Ué, bom, vamos lutar! Ah é? Você quer lutar? Então eu desafio você pra uma batalha de dado! Não fica triste não, seu lunático. Eu tenho um presente pra você. E aí, galera, curtiram meu hoverboard? Mumu, vem cá, olha só. Vamos dançar no meu hoverboard. Uou, quase caí. Vai embora, Mumu, vambora! Vamos lá! Opa! Você não vai cair também, hein? Vamos lá! Eita! Acabei fazendo porcaria! Desculpa, boneco do Gato Galáctico! Eu não queria te maltratar! Bom, vamos colocar ele de volta! Por que vocês estão rindo, hein? Ora, ora, ora! Se não é um Gato Galáctico andando nesta coisa ridícula! Coisa ridícula? Não! O meu hoverboard é muito maneiro, tá? Não, é maneiro sim, mas o seu é o pior que nós já vimos! Ué, por quê? O meu hoverboard é muito legal, tá? Ele é dinâmico, bonito e muito, mas muito radical! Radical? Isso é a definição de hoverboard sem graça. Parece que ele está andando numa caixinha de leite. Nada a ver. Não parece uma caixa de leite. Tá que ele é um hoverboard muito simples, minimalista, mas ele é muito divertido, tá? Não, então fique aí com esse seu leitinho. Leiteboard. Isso não vai ficar assim. Eu vou customizar esse hoverboard e eles vão ver só. Velocidade supersônica, vai! Boa! Finalmente consegui usar o hoverboard perfeitamente. Deixa eu ver meu tempo. Eu bati meu recorde, boa! Vamos lá!
Então quer dizer que é isso que você chama de andar perfeitamente. Ei! Eu tava andando perfeitamente até vocês chegarem. Você é legítimo perdedor galáctico. Ei, calados! Eu não sou perdedor galáctico coisa nenhuma. E o que vocês estão fazendo aqui na minha prática diária de hoverboard? Prática diária? Até parece que você sabe andar nessa coisa. Lutebord. Vocês podem chamar como quiser. Hoje em dia, ninguém me vence no hoverboard. Você sabia que eu fiquei em primeiro lugar no campeonato intergaláctico de hoverboard no ano passado? Hã? Existe esse campeonato? Mas isso não interessa. Eu desafio todos vocês a uma corrida de obstáculos de hoverboard aqui na Mansão Miau. Quem ganhar, ganha esse incrível boneco do Gato Galáctico, hã? Que me dizem? Miau, então prepare-se para perder. Gato Galáctico. Gato Galáctico. Gato Galáctico. Ai, droga! Ai, eu tenho que sair daqui! Miau! Vai lá, cachorro! É a sua vez! Bom, se ele for tão ruim quanto o urso lunático, essa competição tá no papo! Miau! Vai, cachorro! Ganha essa! Vai, cachorro! Você perde! Perde! Perde, cachorro! Vai, vai! Vai, derrota ele! Parabéns, cachorro, você foi muito bem. Agora é a minha vez. Bom, galera, até que ele foi bem, mas eu tenho certeza que eu consigo fazer melhor. Vamos esperar que o gato lunático não vá tão bem quanto o cachorro. Vamos ver o que vai acontecer. Perde, perde, perde! Cai, gato lunático, cai! Você consegue, vá! Você vai perder, gato lunático! Olha aí, quase caiu! Você vai perder! Essa já está no papo. Eu tenho certeza que eu fui muito bem. Agora é a sua vez, seu perdedor galáctico. Galera, eu vou tentar ganhar. Vamos tentar, vambora. Ok, galera, eu vou conseguir. Em 3, 2, vamos lá! Vocês já sabem o que fazer. Eu vou conseguir, eu vou conseguir, eu vou conseguir! Droga! Ai, isso ultrapassa! Eu vou conseguir, eu vou conseguir! Hã? Que isso? Ai! Nossa! Uou! Vai, vai, vai! Miau! Agora esse gato galáctico vai ver o que é bom pra tosse! Eu vou conseguir! Oh! Nossa! Essa doeu! Eu vou conseguir! Vai, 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 vai! Aê, aê! Aê! Consegui! Ha! Eu ganhei! Não, mas não valeu mesmo, a gente nem fez o nosso melhor. Como assim não fizeram? Eles até trapacearam, me jogaram bola, me deram flechada. Eu ganhei muito justamente, com glória! Não, essa brincadeira é muito chata. E da próxima vez você não escapa da gente, gato galáctico. Tá bom, a gente ganhou, galera. Miauzada, hashtag Força Miau, ganhamos! Ganhamos, minha ousada! Conseguimos! É primeiro lugar! O que é aquilo? É uma garrafa? Eu nunca vi isso aqui antes. Nossa, é uma garrafa mesmo. E parece bem antiga. Pessoal, olha o que encontrei na Mansão Miau. Isso aqui parece aquelas garrafas de navio pirata. E tem um papel dentro. Será que é algum tipo de mapa? Não pode ser, mas... Não é possível. Galera, é um mapa do tesouro mesmo.
E é o mapa da mansão Miau! Quer dizer que tem um tesouro aqui dentro! Esse mapa parece mó antigo! Tem número 1, número 2 e número 3. Já que são três chaves, só pode ser a localização de cada chave. Não pode ser isso, senão seria muito fácil. Bom, a gente tem uns enigmas aqui. Vamos ler a primeira dica aqui. Número 1. A porta da fartura tem uma chave. Que é isso? Bom, galera, temos uma caça ao tesouro pra fazer hoje na mansão Miau! Miau! Ah, não. É o gato lunático. Ei! O que você tá fazendo aqui? Eu vim te ajudar a encontrar esse tesouro. Eu já decorei todas as pistas aí do seu mapa e eu vou encontrar ele antes. Miau! Não é possível, galera. A gente tem que encontrar o tesouro antes do gato lunático. Agora começa a corrida. Vambora! Se esse gato lunático acha que vai conseguir o tesouro antes da gente, ele tá muito enganado. Aqui no mapa do tesouro, tá dizendo que o tesouro vale muito! Vale mais de 1 milhão! É muita coisa! Eu preciso conseguir esse tesouro! A porta da fartura tem uma chave. Essa eu já tinha lido. O que será que significa isso? Porta da fartura. Fartura, fartura... Fartura, na verdade, é muita coisa, não é? Ok, muita coisa. Vem cá. Eu acho que eu sei. É a geladeira! Vamos ver? Ah! Tá aqui! É a primeira chave! Conseguimos! Boa! Nossa, essa foi fácil! Esse tesouro tá no papo, galera! O que a gente faz com essa chave mesmo? Tá dizendo, encontre as chaves do baú. Ok, eu vou guardar. Vamos pra próxima pista. Galera, tá escrito, o reino de Netuno também tem uma. Ok, reino de Netuno. Netuno é o deus dos mares. É o banheiro. Vem cá, vem cá! Ei, tá trancada a porta. O que você tá fazendo aqui, cão lunático? Desculpa! Não tem uma chave aí dentro? Não tem? Ok, galera, não tem, não é no banheiro. Vem! Não pode ser. Reino de Netuno. Onde é que pode ser o reino de Netuno? Pera. Aqui na mansão Miau tem piscina. Netuno, mar, água, é isso! Vamos lá, reino de Netuno! Miau, encontrei! Ei, você! O que você tá fazendo aqui, gato lunático? Que foi, gato galáctico? O gato comeu a sua chave do tesouro... Você pode contar vantagem agora, gato lunático, mas a terceira chave vai ser minha! Vamos lá! Miau, isso se eu não encontrar lá primeiro! Próxima dica! Em meio ao conhecimento, mais uma. Meio ao conhecimento... Livro? Não. Caderno. Esse aqui é o meu caderno, que realmente tem bastante conhecimento aqui. Eu crio muita coisa aqui. Não, também não. O que mais pode ser? Vem cá. Não. Pera, conhecimento? TV? Internet? Não pode ser isso. Ei, conhecimento? Sim, a livraria do Gato Galáctico é aqui! Conhecimento, o que pode ser conhecimento aqui, galera? Será que... Só pode ser isso. Miau, você não achou que ia ser tão fácil assim? Ainda bem que eu cheguei antes e fiz uma armadilha no livro. A terceira chave é minha, miau! Todos os tempos. Ai, ai, Mumu, olha, a gente já gravou muito hoje, já fiz muitos desenhos e agora eu tô super cansado. Honestamente, eu tô louco pra cair no sofá. Ai, ai, nossa. Eu vou passar horas descansando agora. Olha, Mumu, hoje ninguém vai nos incomodar. Miau! Ah, não. Ah, é um covardão mesmo. Miau, se assustou igual um bebezinho. Parecia o gato lunático quando caiu num balde de água fria ontem. Miau, fica quieto. Adivinha se não é a gangue do gato lunático.
Vocês ficam aí escondidos na mansão Miau, loucos pra me dar susto! Coisa mais sem graça! Miau, vai lamber sabão! Você só disse isso porque não conseguiu me ver aqui, porque eu me escondo muito melhor do que você! Ah, mas vocês são convencidos demais! Eu aposto que eu ganho de vocês numa partida de pique-esconde. Que tal, hein? Nhaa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 
que isso significa? E ainda tá com o número 1 no início. Ei, que é aquilo ali? Parece que tem um painel de controle aqui. E abre. Nossa! Tem 1, 2, 3, 4 dígitos e tem 9 números. Galera, eu acho que pra sair dessa porta a gente precisa digitar 4 números diferentes. Essa aqui é a primeira pista. Quando estou com sono, viro o infinito. É um número, né? Eu acho que eu já sei essa. O 8, quando tá virado, ele significa o infinito. E é exatamente isso. O 8, quando tá cansado, ele deita e vira o infinito. É 8. O primeiro número é 8. Eu vou colocar essa pista aqui. Faltam 3. Olha, aqui tem um boneco do Gato Galáctico. Mas o que que tá fazendo aqui esse boneco? Ah, que bonito, né? Tô brincando. Será que tem alguma coisa no boneco? Nossa, aqui, olha só! Um criativo boneco. Só agora posso usar. Quantos anos eu tenho? Bom, o Gato Galáctico tem mais de 7 anos. Será que é isso? Ah, olha só. O boneco do Gato Galáctico só pode ser usado para mais de 3 anos, já que ele tem uma peça que pode ser engolida. Um criativo boneco só agora posso usar. Quantos anos eu tenho? É 3! É óbvio! Aí, galera, eu acho que é isso mesmo. Ok, galera, eu preciso encontrar mais 2 pistas, porque esses vão ser os outros números. Mas onde é que pode estar? Esse quadro aqui, ele tá suspeito. Será que tem algo dentro? Nada. E essa porta? Uau! Isso aqui é uma sauna. Será que tem alguma coisa aqui dentro? Olha, galera, eu não tô encontrando mais nenhuma pista. Olha como dá eco aqui. Eco! Nossa! Tá bom, eu preciso encontrar essas pistas logo pra ganhar esse pique-esconde. Eu preciso sair daqui. Será que tá aqui nesses armários? Nada. Aqui tem só uma estátua do Buda. Aqui tem toalhas. Aqui embaixo tem as máquinas. Onde é que será que pode estar? Esse tronco de madeira. Olha! Olha isso! Aqui dentro! Boa! Vamos. Pega, pega. Ah! Tá difícil. Boa! Ok, galera, vamos ler. A terceira pista, ela tá dizendo: quantos planetas tem o sistema solar? Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Netuno, Urano, Plutão. 9. Ok, galera, só falta uma pista. Onde é que será que ela pode estar? Será que tá aqui? Não. Será que tá aqui perto? Não. E essa estátua do Buda? Eu sabia. Encontramos, galera. Tá aqui a última pista. Ok, pessoal. Essa aqui é a última pista e essa é a mais fácil. Quantas vidas tem os gatos? Essa é muito fácil. Eu sou o Gato Galáctico, vocês sabem disso. Gato tem 7 vidas. Já temos as 4 pistas, agora vamos colocar os números, ok? Quando estou com sono, viro infinito. 8. Um criativo boneco, só agora posso usar. Quantos anos tenho? 3. Quantos planetas tem o sistema solar? 9. Quantas vidas tem os gatos? 7. Vai! Quê? Deu errado. Será que eu tô errando alguma dessas? Bom, essa aqui eu tenho certeza que é 8. Essa aqui também eu tenho certeza que é 3. Quantos planetas tem o sistema solar? Galera, essa na verdade eu não tenho certeza. Porque em algum momento tinha 9 planetas no sistema solar. Mas agora, Plutão saiu do sistema solar. Logo, 8 planetas. Número 1, 8. Número 2, 3. Número 3, 8. Número 4, 7. Aê! Conseguimos! Boa! Isso quer dizer que... abriu! Boa! Esse gato lunático me paga! Eu consegui. Olha ali, pessoal. É o gato lunático. Ele tá dormindo. Miau, miau, miau. Isso quer dizer que o pique-esconde ainda não acabou. E eu posso ganhar. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Um, dois, três, gato lunático. Não tem pique salvatado. Maldição! Isso não foi justo, Gato Galáctico. Eu não estava preparado para perder esse jogo. Ah, mas você também trapaceou. Até porque eles me trancaram naquele quarto sujo, imundo, cheio de pegadinha. Agora não vem chorar. Você que começou a dormir e você que perdeu. Eu ganhei o pique-esconde, Gato Lunático. Desta vez você venceu, Gato Galáctico. Mas isso não vai ficar assim. Nós vamos nos encontrar de novo. Até a próxima, Gato Galáctico. Galera, conseguimos de novo. Nós, os Miaus, conseguimos derrotar a gangue do Gato Lunático. Muito obrigado pelo apoio. E olha, pessoal, já se inscreve aí embaixo no canal. Pega o celular, clica no botão de se inscrever ali embaixo. E sejam bem-vindos a essa família de Miaus Galácticos aqui no YouTube. #SouMiau. Tchau!